Então fala rapaziada, WM na área, beleza? Hoje o vídeo vai ser sobre essa peça, tensor da barra aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Aqui é a barra estabilizadora e ali tá ela, ó. Certo? Pra que serve essa peça, rapaziada? Essa peça nada mais é do que uma junção do braço oscilante, bandeja, aqui na frente no chassi. Normalmente na linha Volkswagen, né, é uma bandeja com dois pontos de fixações aqui. O do Corsa é diferente, ele é uma aqui e uma aqui na frente, certo? Que é essa peça. Vou mostrar pra vocês aqui. Ela funciona dessa forma, ó. Quem tem Corsa, Celta, sabe como é o procedimento aqui. Que normalmente essa peça dá muito barulho, rangido, estralo. Quando você passa num buraco e o carro dá um barulho assim, ó. Certo? É uma peça relativamente barata. Tem opções hoje em dia, rapaziada, de ser em PU. Não é borracha, é em PU. Dizem que dura mais, entendeu? Mas eu acredito que vai muito do como você anda com o carro e depende muito das ruas. Se pegar muito buraco, isso aqui pode durar pouco ou pode durar muito. Quem conhece o nosso canal há mais tempo sabe que a gente trocou essa peça tem muito tempo atrás, muito mesmo. Certo? E chegou a hora de fazer a substituição. Ó, ela chegou a partir a marca aqui, ó, onde estava batendo. Não estava fazendo muito barulho, mas estava com folga. Então vou ensinar vocês como verificar, certo? E a instalação vai ser bem simples. Vou mostrar para vocês também como é instalado, certo? Vou mostrar embaixo do carro. Então tá aqui, rapaziada. Fiz a instalação dessa, certo? Vamos lá, o que você vai precisar de ferramentas aqui? Chave 15 e uma chave 17. Quando for fazer a substituição, primeiro afrouxa essa porca aqui com a chave 17 e com a 15 você tira esses 3 parafusos. Tirou, vai ficar dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Você vai forçar ela para baixo, ó. Tá vendo? Forçou ela para baixo. Você vai simplesmente puxar e colocar a próxima. Colocar a peça nova. Os parafusos são desses, ó. Repara que eles são bem compridos, ó. Diferente, né? E eles são fixados aqui. Já vai ficar na reta, ó, certinho para você encaixar os parafusos. Como que avalia essa peça? Ó, repara que ela tá firme. Ela não tem jogo. E você vai tentar movimentar ela lateral, ó, por ser uma peça nova, ó, ela não tem jogo nenhum. Mexeu aqui, apertou essa porca, quando você instalar, provavelmente vai ter que alinhar o carro, que ele perde o alinhamento por conta de fazer a geometria do carro, certo? Então tá, instalou a peça, procedimento para instalar ao contrário, encaixa os 3 parafusos, aperta ele, por último a porca. A porca pode apertar até onde você aguentar, certo? Levou para alinhar, o carro tá pronto. Não tem muito segredo. Normalmente você vai encontrar essa peça aqui no carro, igual essa no estado que ela tá, ó. Ela chegou a romper. Esse lado aqui ainda tava, o lado de dentro ainda tava um pouquinho melhor. Mas ó, também já com desgaste aqui, ó. Tá vendo? Esse desgaste aqui é o barulhinho que dá lá no carro, aqui, ó. Conforme a borracha vai se achatando aqui, né? Vai batendo, ó. E cria uma folga. Não tem aquela porca que a gente apertou no começo? Que ela vai aqui na frente. Ela vai criando uma folga. Certo? Aí essas duas peças se encontram aqui dentro. Ó, tá vendo lá? Elas se encontram e ficam com folga. E ela fica batendo, ó. Então é isso, rapaziada. Um vídeo bem simples. Espero que todos tenham entendido como que é o procedimento de troca para avaliar a peça no local. Pegou tirou lá, soltou os 3 parafusos. Não tem folga,
você balança ela. Não tem folga, pode voltar pro local que não precisa. Agora, se afrouxou, igual essa aqui, começou a desmanchar tudo, não reaproveita, rapaziada, porque isso faz o carro ter menos estabilidade, porque vai ficar com folga, vai comer pneu, nossa, vai acabar com tudo. Então faz substituição. A peça dessa aqui é em torno de R$70, de uma marca boa. Tem original? Tem. Deve custar por volta de uns R$150, se eu não me engano, mais ou menos isso. Certo? Espero que vocês tenham gostado. Vídeo bem curto e objetivo para vocês. Tamo junto. Quem gostou deixa o like, compartilha. Quem usa PU, comenta aí embaixo aí qual que é, se dura mesmo, se tem conforto. Certo? E é isso, família. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. WM na área, mais uma vez. Valeu, fui. E quem não é inscrito, se inscreva, deixa o like, é nóis. Falou!